si baba onyama onyama na singonyama baki si baba onyama onyama. Eu vou te contar, Timão. Essa canção sempre me toca bem aqui. É, Pumba. Bem, mas chega disso. Timão, tá fazendo o quê? Estou avançando pra parte em que nós entramos. Mas vai ficar fora de ordem. Pelo contrário, meu amigo porcino. Eu tenho controle. Mas todo mundo vai ficar confuso. Nós temos que voltar pro começo da história. Chega mais, pessoal. O grande show vai começar. Lembra dos velhos tempos? Que velhos tempos? Ah, você sabe. Ontem.
bebê. Esperta, divertida e... Bonita. Belíssima. Ela tem uns olhos que são... E o cabelo, puxa, e um sorriso. Ah. Right, right, turn off the lights. We gonna lose our minds tonight. What's the dealio? I love when it's all too much. 5 a.m. turn the radio up. Você acha que ela serve pra mim? Ah, sim, ela é super divertida e você é o maior chato. Ela te completa. Eu não tô ouvindo, ele dá pra parar de bater nele.
Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel this so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? O quê? Mas será verdade? Minha filha finalmente escolheu o pretendente? Graças a Alá! Rapaz esperto, eu poderia beijá-lo, mas é melhor deixar isso pra minha... Mas vocês têm que casar logo, logo. É, sim, sim, e serão felizes. I have died every day. Isso não é o fim, é um novo começo!